Fala aí galera, beleza? Tá começando mais um vídeo aqui no canal. E uma lembrança, se você não é inscrito ou é inscrito aqui no canal, mano, não esquece de se inscrever aqui abaixo, beleza galera? Mano, não esquece de ativar o sininho, que é muito importante pra vocês não perderem mais nem o vídeo do canal. Galera, mano, quase todos os dias eu tô soltando um vídeo aqui no canal. Então, mano, sério, se inscreve aqui no canal se você não for inscrito, ativa o sininho, beleza? E que também, mano, não esquece de me seguir no meu Instagram, beleza galera? Que é Vitor Gabriel YT, beleza galera? Me segue lá no Insta, que mano, eu sempre tô tentando postar algumas coisinhas lá, beleza? E gente, hoje, mano, estou aqui novamente no Free Fire, beleza, galera? Esse jogo muito foda, beleza? Porque, gente, hoje, mano, estou aqui, beleza, pra trazer uma evolução da minha conta, beleza? Se vocês querem que eu traga mais vídeos assim, mano, deixa o like e comente aqui abaixo, beleza? Porque, gente, pra quem não sabe, o último vídeo que eu trouxe aqui no Free Fire pro canal, galera, sério, a minha conta era muito zoada, tá ligado? Na verdade, até hoje é zoada, só que deu uma melhoradinha, beleza? E, gente, já desde já, mano, eu quero agradecer ao meu amigo Pablo Henrique, galera. Porque, gente, ele, mano, me deu algumas coisas aqui no Free Fire, beleza? Mano, eu quero agradecer ele, beleza? Obviamente, tudo não foi ele, mas algumas coisinhas ele me deu aqui no Free Fire, beleza? E, gente, sério, eu gostei muito das coisas que eu ganhei ao longo do tempo, né? Fui evoluindo com a minha conta, né? O que eu mais evoluí, galera, foi um pouco de nível, né, mano? Eu era um nível mais avançado, era um nível pequenininho. Agora eu sou nível 16, mano, praticamente quase nível 20, né? E eu não jogo muito, galera, não jogo muito, beleza? Tô no top, classificação, tô no top 48% na pontuação de 1988. Isso eu acho que é um pouco, tá ligado? E eu sou ouro ainda, né, galera? Pra vocês verem como que eu sou ruim, tá ligado? Eu sou ouro. E aqui já, o abates, eu já fiz 110 pontos em solo, beleza? 110 abates em solo, beleza? Vitórias, 4. Partida jogada, 50. E agora em duo, galera, eu joguei 52 partidas, vitória, nada. E abates, 21. E no squad, galera, foi uma partida jogada, 11, vitória, 1 e abates, 11, tá ligado? Então ficou pouca coisa aí, né? E então vamos lá, galera, como vocês podem ver também, né, mano, eu comprei um personagem novo, né, galera. Esse aqui eu comprei, mano, eu juntei uma graninha de comprar esse personagem. E só, olha só a roupa dele, que louca, galera. Eu também ganhei essa MP, né, mano, personalizadora, louca demais. E sem contar também que eu ganhei algumas coisas aqui, ganhei alguns emojis, né, emotes que fala. Ganhei alguns, né, esse aqui eu ganhei hoje, né, que é esse aqui que eu tô fazendo agora. Eu ganhei hoje, galera, e esse aqui eu também ganhei, né, também não sei de onde que eu ganhei, mas eu ganhei, beleza? E é isso aí, galera, eu ganhei nesse negócio aqui em cima, ó, nessa caixinha, inclusive, ó, olha as coisas que eu ganhei hoje. Eu ganhei foi isso, galera. E o presente aqui, né, eu ganhei um Yata com alguma coisa do tipo, esse é um personagem, que eu ganhei do meu amigo Pablo, galera, sério, ele, mano, ele me deu alguns presentes loucos, galera. Ele me deu um personagem e ele me deu essa aqui também, né? Então vamos lá. Primeiramente, galera, em coleção eu ganhei muita coisa. Também ganhei um gatinho, galera. Ó, ganhei um gatinho, beleza. Graças ao meu esforço, claro, né? E também, galera, aqui, ó, eu ganhei, já tem alguns avatar, alguns fundos, né? Avatar eu tenho alguns também, né? Eu vou deixar esse aqui, ó, do Machine, né? E a mochila, tem uma personalizadora, caixa de loot. E os paraquedas, eu ganhei alguns paraquedas muito louco, galera. Eu deixo o azul, porque eu gosto de azul. Pranchas, eu deixei alguma personalizada. As armas, galera, eu ganhei muita arma personalizada, tá ligado? Se liga, galera, nessa 12 aqui, mano. Que louca. Tem várias personalizações nela, né? Olha que louca. Da hora, né, galera? Essa aqui foi mais que eu curti, galera. Achei louca demais. AK, beleza, ficou top demais também no meu personagem, né, claro. E aqui tem várias outras armas, tem a G18, né, tem M14, né, tem a SCAR. Olha essa SCAR, galera, que louca, acho que a maioria ganhou, né, essa SCAR aqui, mano. Louca, né, galera. Mano, deixa eu voltar ali de novo. Tem abate personalizado, olha lá, um abate personalizado, beleza. Bom, mano, achei louco demais, chegou a notificação aqui, né?
Mas eu deixo essa aqui porque eu curto mais, né, galera? E tem a grosa aqui, a famosa grosa, né? Que, mano, essa grosa é muito forte. Olha isso aqui, que louco, parece camuflada. Tem essa aqui, MP40 personalizadona. Olha que louca, galera. Não, essa aqui é louca demais, eu gostei muito. Tem essa M1873. Tem a Famas, né, galera? Essa Famas, olha que louca, galera. E a granada personalizadona. E os veículos não, e os emotes tem esses aqui por enquanto. Mas eu quero desbloquear tudo, galera. Tudo, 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 né, mano? Mas vai ser difícil, no longo do tempo a gente vai, né, vai ganhando, né? Mas enfim, galera. O cofre aqui, eu já tenho muita coisa também. Eu tenho no cofre já, né? Tenho esse cabelo personalizadão. Olha as coisas que eu tenho. E tem esse aqui, né, mano? Eu vou deixar esse aqui. E aqui tem alguns óculos, né? Que eu gosto de usar, né? Eu gosto mais desse óculos aqui. Eu achei muito louco. E a questão das roupas, galera. Olha a sopa que tem, mano. Só roupa da hora, né, galera? Eu só não uso esses polos aqui porque eu achei que, tipo, mano, a gente tá pra jogar. A gente tá em guerra, né, galera? Então eu gosto mais de ficar com a roupa mais da hora, né? Mas uma roupa mó louca também, né? Eu curti, ó. Vou deixar essa aqui. Agora a calça, né? Mano, calma aí que eu vou ter que voltar, galera. Aê, pronto. Aí, ó, galera. Olha que louco. Ó que ficou o nosso personagem. Olha aí, ó. Eu ganhei. Galera, sério, foi... Cara, minha conta avançou demais depois disso, né, galera? Obviamente, eu achei muito louca, né? Deixa eu só mudar essa blusa aqui que tá muito feia. Muito merquinha, né? Vamos deixar uma mais da hora. Vamos deixar essa aqui mesmo, né? E aqui eu ganhei algumas botas também, galera. Ó, ganhei algumas botinas. E aqui, galera, foi meu amigo... Essa roupa aqui foi meu amigo Pablo que me deu, né? Eu falei Plablo. Pablo me deu essa roupa aqui, né, galera? É, que eu pedi pra ele. Eu falei pra ele me dar e ele me deu de presente, né, mano? Eu falei, beleza, né? Eu pedi, ele deu. Agora tem esses negócios. E tem esses negócios que eu tô juntando, né, galera? Tô juntando esse cartão vermelho e isso aqui, mano, que esse ranking de totem. Tô tentando coisar, né? E agora vamos pra seleção de personagens, galera. Que é onde vocês, acho que vocês, né, mano, querem mais ver, né, galera? Então vamos lá, gente, ó. Na seleção de personagens, gente, eu tenho esses personagens que são o Yato, beleza? Eu não sei se é assim que fala, mas eu tenho o André e a Eve e o Adam, galera. São os personagens que eu tenho por enquanto. Eu já tive... Galera, o personagem que eu tive até hoje no Free Fire também foi o Miguel. Só que o Miguel não desbloqueei ainda, né, mano? Mas antes eu tinha uma outra conta que eu tinha ele, né? Então é isso aí, galera. Em coisa isso não é nada mais, né? Em coisa assim não tem nada demais, né, galera? Então é isso aí, né? Por enquanto é isso, né? Não tenho muita coisa. Na loja também não tenho. E eu acho que eu já mostrei tudo. Eu tenho um totem também... E é isso aí, galera, acho que eu mostrei tudo já, tá ligado? Não tenho mais o que eu mostrar. Então foi o seguinte, galera, eu vou finalizando o vídeo por aqui. Se você gostou do vídeo, já deixa o like, se inscreve no canal se você não for inscrito. Ativa as notificações e fique ligado todos os dias no canal. Então, mano, é isso aí, um forte abraço e é nóis, valeu, falou e tchau!